Olá, boa Olá, boa noite a noite a todos e a todos e a todas todos presentes. presentes. Agradecemos Agradecemos a a presença de presença de todos todos vocês na vocês nossa na live nossa live intitulada intitulada Fortalecimento do Fortalecimento do PIB-GRP. PIB-GRP. Para quem não me Para quem não conhece, eu sou a conhece, eu sou a Aline, sou Aline, acadêmica do curso de acadêmica do Letras da curso de Letras Universidade da Universidade Federal da Federal Grande da Dourados. Grande Está dando verdade. Eu estou incomodada com isso. Agora parou? Sim, parou. É, também sou pibidiana no subprojeto de língua portuguesa. E essa noite eu serei mediadora da mesa. Conosco estão presentes o professor Dr. Nilson de Souza, nosso convidado. Ele é presidente do Fórum Nacional dos Coordenadores Institucionais do Programa Institucional de Bolsa de Iniciação à Docência, FORPBID. Também é professor da Universidade Estadual do Ceará. Também está presente conosco a professora doutora Cíntia Melo dos Santos. Ela é professora adjunta da Universidade Federal da Grande Dourados e coordenadora institucional do Programa de Residência Pedagógica, PRP, da UFGD. E também está conosco o professor Dr. Lucélio Ferreira Simão, atual coordenador institucional do RP da Universidade Estadual do Mato Grosso do Sul, ex-coordenador institucional do PIBID da UEMS e professor coordenador do curso de matemática da UEMS. Nesse primeiro momento de mesa, nós teremos a fala dos representantes da UFGD, que sou eu. A fala também do professor Milton Pinheiro, da Universidade do Estado da Bahia, que é o primeiro presidente do ANS Nacional, que também está aqui conosco. Também teremos a fala do Carlos, que é. Do DCE da UEMS. DCE da UEMS e também é pós-graduando na Universidade Estadual do Mato Grosso do Sul. Dando sequência à fala do Carlos, também teremos a fala do nosso convidado Nilson, com duração de 40 minutos no máximo, seguido da professora Cíntia, com 20 minutos de fala, e do professor Lucélio, também 20 minutos. Começando com a roda de falas, eu inicio a minha fala sobre a experiência dessa situação toda enquanto pibidiana do subprojeto. Posso dizer que a situação toda da falta de bolsa nesses meses foi uma situação extremamente caótica, pois sabemos que existem muitos alunos e alunas que dependem exclusivamente dessa bolsa para sobreviverem, tanto na universidade quanto para se manterem também na vida. É um valor ínfimo, se formos para analisar, que faz 8 anos que essas bolsas não são reajustadas, mas que faz diferença, uma diferença enorme no bolso de muitos e muitos alunos que muitas vezes se mantém apenas com esse valor. Passamos praticamente 2 meses sem receber o valor da bolsa. Tudo aconteceu muito rápido, nós não sabíamos da deficiência da CAPES quanto ao financeiro. Achamos que era apenas mais um atraso rotineiro, que já aconteceu outras vezes. Porém, vimos que a situação era bem mais grave do que ela se apresentava inicialmente. Tanto é que as bolsas foram pagas agora por causa da PL. Da sanção da PLN 17/21 caiu ontem essas bolsas, referente a setembro e outubro para o programa do PIBID, e referente a setembro para os bolsistas do PRP. Mas ainda esperamos a sanção da PLN 31/21, que dará o orçamento necessário para o pagamento do restante das bolsas, mas ainda aguardamos a sanção do presidente. E estamos num futuro incerto quanto ao orçamento do ano que vem, se a CAPES terá dinheiro para pagar o restante das bolsas referentes ao restante desse novo edital que ainda está em andamento. E então, assim, é realmente muito preocupante vermos que a educação, que a ciência é totalmente desvalorizada e que esse projeto de sucateamento da educação
vem passando e é um projeto que já está aí presente há muito tempo e que vem se agravando ainda mais nesse atual governo. As frentes, os movimentos estudantis das universidades do nosso estado, que são a UEMS, a UFGD e a UFMS, se encontram unificados, né? Criamos também a frente PIBID RP, MS, e nos mobilizamos aí contra essa situação que está acontecendo no atual momento. É muito importante a luta travada pelo coletivo, e seguimos aí na luta, juntos, para mostrarmos que todo e qualquer investimento que venha ser destinado para a educação não é gasto, né? Nós somos da educação, nós aprendemos que nós temos que valorizar nossa categoria, que nós não devemos deixar que a educação morra a olhos, a educação, a ciência morra a olhos nus, sem nos mobilizarmos e lutarmos contra. Passo agora a fala para o Milton Pinheiro. Seja muito bem-vindo e fique à vontade. Boa noite a todos e todas. Eu sou o professor Milton Pinheiro, cientista político, professor titular de História Política da Universidade do Estado da Bahia, e professor do programa de pós-graduação em História da mesma universidade, e atualmente primeiro vice-presidente do ANDES. É nessa condição que eu estou trazendo aqui uma saudação a esse fórum, a esse debate, né? E chamar atenção para algumas questões que não se encerram tão somente na estrutura do governo e tão somente nas questões do PIBID, né? Nós vivemos hoje uma quadra histórica, com três características muito importantes para serem analisadas pelo conjunto da vida acadêmica, pelos intelectuais, pelos militantes, né? Que é uma crise sem precedentes da sociabilidade do capitalismo, que atinge um tripé bastante importante, ou seja, a erosão do sistema enquanto arcabouço estrutural da vida social, né? A segunda perspectiva é a mudança na subjetividade do trabalho, que incide sobre as questões dos trabalhadores e das formas pelas quais eles reagem às diversas questões de retirada de direito, né? E aí se apresenta o individualismo, se apresenta em grande medida a ideia do empreendedorismo. E o mais importante nesse tripé é o ataque ao fundo público, né? Em virtude da incapacidade de revalorização, dos lucros do sistema, né? Dos empresários no Brasil e no mundo, eles se voltam para o Estado no sentido de atacar o fundo público. E aí, ao atacar o fundo público, seja através da dívida interna, seja através de diversas outras formas de financiamento do privado, que o Estado, os seus entes, né? O Estado do ponto de vista do município, o Estado do ponto de vista da Federação, do ponto de vista da União, esse conjunto de articulação termina, ao ser atacado, não tendo condição de responder às necessidades da vida social. Então, o governo Bolsonaro aprofundou, através do que nós chamamos de caos controlado, né? Aquilo que é o ataque ao fundo público. E ao atacar o fundo público, ele modificou a capacidade orçamentária das universidades, dos institutos federais, dos CEFETs, da educação básica, das formas e financiamento dos diversos projetos de pesquisa, da ciência e tecnologia. Vocês viram recentemente o quanto, né, foi modificado em mais de 90% o orçamento para ciência e tecnologia, e evidentemente de projetos como o PIBID, né, de iniciação à docência, isso que envolvendo professores e professoras de um conjunto importante de estudantes, também passa por essa grande problemática de não estar no cenário das prioridades do governo federal. A gente precisa entender que temos duas características. Uma é uma crise profunda do sistema capitalista, que se situa naquele tripé que eu citei inicialmente, e a segunda em um modelo de governo, né, do agitador fascista Jair Bolsonaro, que opera na desestruturação dos serviços públicos, no ataque aos serviços públicos, seja da área de saúde, da área de educação, né, do atendimento às questões dos serviços sociais, ou seja, da assistência social. Então, a quadra muito preocupante, né, e que
Está em jogo, inclusive, aqui no Brasil, aquilo que pode ser a pedra de toque da transformação ou da destruição do serviço público, que é a PEC 32, né? Essa PEC que o governo quer transformar e fazer uma contrarreforma no Estado brasileiro, atingindo municípios, as federações, os seus estados, a exemplo Bahia, São Paulo, evidentemente a União. Se essa PEC passar, ela cria um processo de privatização, né, para os serviços públicos. Ela compartilha o serviço público com uma iniciativa privada e ela retira imensamente recursos que já são extremamente diminutos, né, dos diversos ramos do atendimento público em nosso país. Então a saudação que trazemos aqui é uma saudação do Andes, de luta, né? Sabemos que temos muito a andar, né? Recentemente, algumas mudanças nas comissões foram feitas em relação ao PIBID para o melhor. Temos conhecimento de que ontem ou hoje, eu não sei exatamente, já foram pagas duas bolsas, né? 2 meses da bolsa, né? E que, na verdade, nós precisamos fazer um enfrentamento a essas políticas de terra arrasada sobre o serviço público. Anteriormente, há um mês atrás, nós fizemos uma nota do ANDES, Sindicato Nacional, né, que representa os professores e professoras das universidades públicas de todo o Brasil, na defesa do PIBID, na defesa da residência pedagógica, e estamos aqui para trazer essa saudação e esse apoio. Então, muito obrigado e força na luta. É isso. Nós agradecemos, professor Agradecemos, professor Milton, Milton, agradecemos também agradecemos ao também ao Mil. Mil. Agradecemos Agradecemos também também ao. ao. Agora eu passo a Agora. fala para o Carlos, que também dividirá a sua fala com o acadêmico Robson. Ele é do CEA de Geografia da UEMG de Campo Grande. Meninos, sejam bem-vindos e fiquem à vontade. Bom, eu vou tomar a liberdade de ir primeiro do que o Robson, quebrando o protocolo, dividir a fala com ele. Ele que é do Centro Acadêmico de Geografia, de Campo Grande, do CAGEL. Eu fui PIBIDiano no passado, meu nome é Carlos, né? Atualmente estou na pós-graduação da UEMS de Campo Grande. E queria dividir rapidamente essa fala no sentido de dizer o quão importante esses programas são, né? Sobretudo, a diferença que fez o PIBID na minha vida enquanto acadêmico, né? Sabendo que não é algo novo, mas de fundamental importância que o PIBID mantém o aluno, principalmente os cursos de licenciatura, sabendo das condições que nós enfrentamos dentro da universidade. Então, eu queria ressaltar a importância que o PIBID tem, né, para a universidade, para a classe discente, isso enquanto DCE. Ressaltar que eu me recordo muito do professor Nilson quando ele veio ao FGD, isso em 17, salvo me engano, em 2017. Ressaltar que nós estamos diante aqui de professores com imenso valor e contribuição para a educação pública. Lembro dos esforços do professor Duccélio, professor Nilson, para que nós pudéssemos ir até Brasília naquela oportunidade e para poder se colocar contra o projeto já de destruição que já havia sido iniciado e que eu me lembro que o senhor estava do lado professor Nilson, do lado da Bruna Belais e tinha um outro deputado, eu acho que era Lira. E eu me lembro da minha fala ali que eu dizia, lembrava o Rui Barbosa, se nós não temos a força das armas, que nós tínhamos a força do direito e que nós deveríamos lutar por ele, né? Direito esse que se faz presente hoje aqui, lutando pelas condições e dignidade do próprio ensino público, gratuito, de qualidade, né? Que vá em contra todo esse projeto de desmonte e destruição que advém desse atual governo. E a nossa luta ela vai se intensificar cada vez mais, sobretudo pela defesa dos serviços públicos contra a PEC 32.
contra toda esse desmonte que é feito pelo atual projeto político, né? E é de destruir o Estado brasileiro, a soberania nacional, a educação pública, as universidades, e atacar o que é mais grave, o livre pensar, né? E a crítica, né? Carrega de forma inerente a educação. Então, a minha fala vai nesse sentido, né, de mais uma vez reforçar o papel da frente dos três DCEs, da UFMS, da UFGD e da UEMS, né, de só estarmos iniciando esse processo de lutas e agradecer a presença de cada um e cada uma nessa noite e dizer que estamos à disposição e que juntos somos mais fortes. É uma unidade, não há ninguém independente. O Estado brasileiro, a sociedade, é um regime de solidariedade. É importante que nós possamos prezar isso, né, e afirmar sempre. Nós vivemos num regime de solidariedade em que temos o máximo norte, que é a Carta Constitucional, né? Nos coloca os serviços públicos, a previdência, a assistência social, a saúde pública, e é por isso que nós vamos lutar, né, e continuar fazendo a defesa incondicional desses programas e da importância. E por que não, desculpe o alongamento da fala, já fazendo a defesa da pauta nossa do movimento estudantil que está unificado em Mato Grosso do Sul, que é o reajuste, a ampliação e a valorização dos programas e dos bolsistas das universidades públicas. E a pauta para um salário mínimo e reajuste de todas as bolsas. Então é isso, agradeço, desejo a todos um bom debate, uma boa reflexão, né, e que possamos construir junto outros caminhos possíveis. Obrigado. Boa noite, vocês me escutam? Sim, escutamos. Boa noite a todos, a todas e a todes. Meu nome é Robson, sou acadêmico do segundo ano de Geografia e Licenciatura da UEMS. Fico muito feliz com esse espaço de fala e eu venho falar aqui como pibidiano, como alguém que sonha um dia poder estar exercendo a profissão de professor em uma escola pública, e como o PIBID ele foi um programa importante para construir esse espaço que de contato direto já com a realidade da sala de aula. Esse ano de 2021, 2020, 2021 não foi um ano fácil, né? Acho que para ninguém, por conta da pandemia. Mas mesmo com a pandemia, nós conseguimos desenvolver bons trabalhos com os estudantes e foi essencial, acho que, o programa de iniciação à docência nesse processo para fortalecer essa vontade que eu tenho de um dia estar em sala de aula. Então, eu acredito que todos os PIBIDianos têm essa mesma visão de que o PIBID é muito importante nesse processo, esse primeiro contato com a sala de aula, o primeiro contato com a prática de docência, planejamento de aula, desenvolver projetos. E é isso, assim, eu quero agradecer por tudo isso, falar que o programa é muito importante e que mesmo que essa primeira etapa agora que nós vencemos, né, da PL ter sido aprovada, a gente ter já reiniciado agora o pagamento das bolsas, que a batalha ela não acabou, né? Então o programa ele precisa continuar. Dentro uma das coisas que a gente gostaria muito e vai lutar por isso, como discentes também, é que esse programa ele continue, né? Que esse edital que encerra em março, que ele possa ser prorrogado ou que um novo edital ele seja aberto com celeridade para que esse programa não pare, né? Então como a gente teve esse ano atípico, né, de ter que estar desenvolvendo as atividades de maneira remota, e agora o ensino nas escolas estaduais e nas escolas municipais também aqui de Campo Grande, que é onde eu estudo, voltaram para o ensino presencial, a gente queria muito exercer também essas atividades do PIBID em sala de aula, presencialmente, ter essa experiência também. Então, nós tivemos a experiência com o remoto e queremos ter a experiência com o presencial.
Então vai ser essencial que o programa continue, e para isso continuar, acho que vai ter que ter um trabalho de união, tanto entre nós discentes, como os docentes, entre os órgãos que gerenciam, né, o PIBID, e é muito importante essa união, então, para que a gente também demonstre resultados do nosso trabalho, né, então, da mesma forma que nós cobramos as bolsas, a gente também devolva isso em contrapartida com nossos projetos, com trabalhos, com artigos publicados, com materiais que sejam úteis também para a sociedade. E é isso. Eu quero agradecer pelo espaço de fala e que estamos juntos nessa luta. Agradeço aos companheiros da UEMS pelas falas, que sigamos na luta. Agora eu passo a fala para o professor Dr. Nilson de Souza. Primeiramente, eu quero agradecer a presença do senhor aqui na nossa live. Seja muito bem-vindo e fique à vontade. Aline, obrigado por passar aqui a palavra. Agradecer a todas, a todos e a todos aqui esse espaço, né, de abertura, de diálogo. E desculpar inicialmente aqui por estar numa situação, digamos, de improviso aqui, eu estou dentro de um carro, a luta acontece todo dia, todo tempo, né? Nós estamos, eu sou professor da Universidade Estadual do Ceará também, e como servidor público estadual, nós estamos enfrentando uma batalha junto ao governo, Camilo Santana, que não nos repõe as defasagens inflacionárias desde 2015. Então, hoje a gente soube de uma agenda aqui no interior do estado e teve que se deslocar rapidamente para tentar fazer uma manifestação. Então, os colegas estão ali, as colegas estão ali, eu vim aqui no carro para cumprir a agenda aqui com vocês, né, nessa outra luta, colocando aí a nossa vida, né, sobretudo quem está na educação, em uma permanente, constante batalha aí por garantir e manter nossos direitos. Né? Agradecer e parabenizar vocês pela iniciativa, né, pela organização política que foi estabelecida a partir desse corte de bolsas, né, desse atraso das bolsas, a junção de vocês, né, essa articulação, essa mobilização que foi feita a partir desse fato político, sem dúvida nenhuma é o que a gente pode tirar de positivo nesse momento tenebroso que foram esses dias aí, com esses atrasos e relatos de muita angústia, de dificuldades, de inseguranças que passaram estudantes por todo o país, né? Assim como o professor Milton, eu também gostaria de inserir aqui essa discussão, iniciar essa discussão nesse contexto, né, de preocupação em função dessas contrarreformas que nós passamos por esse Estado brasileiro, né? A situação que levou a essa interrupção, né, esse atraso das bolsas, ela se dá tão somente pela PEC do teto, não, pela emenda constitucional 95 do teto dos gastos, né? Então, a CAPES sabe, né, as autarquias sabem da sua demanda, mas em função desse limite orçamentário, eles colocam aí um orçamento aquém do que é necessário para o seu desenvolvimento, né, para o pagamento, né, para o andamento das suas ações. Então, foi isso que aconteceu, mas também se associa a toda essa desarticulação que é o governo Bolsonaro, porque já havia recursos, né, o Estado brasileiro arrecadou mais do que previa, então há saldo, e foi por meio dessa arrecadação ampliada que se buscava, né, a recomposição e o pagamento dessas bolsas. Então, o PLN 17, por exemplo, ele foi colocado, chegou ao Congresso Nacional ainda em agosto, né? Então, não havia nenhuma razão a não ser a desarticulação política que passa por todo esse governo que nós estamos vivendo à deriva, pela ingerência desse governo federal, chegou ao ponto de que a população, né, a mobilização social é que fez
uma matéria de interesse do governo, porque não deixa de ser interesse do governo cumprir com suas obrigações que estão aí estabelecidas, para que ele fizesse aí o seu trabalho de articular, e fomos nós que fizemos isso, vocês, sobretudo, que fizeram toda essa articulação. Tem sido bonito de ver estudantes, né, vivenciando e exercitando a sua cidadania na mais plena forma de uma atuação política, né, social, em defesa de seus direitos. Então, toda essa solução ela está acreditada, claro, obviamente, com muitas articulações políticas dentro do Congresso Nacional, a partir das pressões que foram feitas, mas elas foram ensejadas, elas foram, digamos assim, aceleradas, né, catalisadas a partir dessa articulação que foi feita em torno desses dois programas, dos participantes desses dois programas. Esses dois programas, eles também estão inseridos em outro conjunto de crise, né, decorrente de contrarreformas. E aí, essa foi a primeira, dentro do governo pós-golpe, né, o governo Temer, logo nos seus primeiros meses, implementa o que ele chama de reforma do ensino médio, mas que, na verdade, é uma reforma na lei de diretrizes e bases que atinge em várias instâncias a formação de professores, abrindo flanco, né, para associar a formação de professores a projetos neoliberais, né, que garantam a manutenção da financiarização sobre a educação, a exemplo do que a gente tem, como hoje tem sido o plano central da educação, a Base Nacional Comum Curricular. E com isso, muitas ações, muitas iniciativas têm sido penalizadas, redirecionadas, e não tem sido diferente, né, com o PIBID, com residência, alimentando aí um processo que hoje passa por uma reforma da formação de professores com a BNCF, né, a diretriz 02 de 19, que coloca em jogo novamente a responsabilização, a individualização, traz aí outros elementos, né, do precarizantes em torno da formação de professores. Então, esse conjunto todo tem nos colocado preocupados, né, com o encaminhamento, com o futuro desses dois programas, mas essas ações, né, essas atividades que nós desenvolvemos nas últimas semanas, nos colocaram aproximados a conhecer outras perspectivas, né, que, em tese, nos dão alguma tranquilidade sobre a continuidade dos programas. Foi nos informado que em fevereiro ou março, no mais tardar, serão lançados aí editais para continuidade dos dois programas, né? Os dois PLNs estão aí tramitando, um já saiu, já foi convertido a lei. É possível que amanhã o 31 se torne aí, venha a ser convertido a lei e publicado no Diário Oficial, ou mais tardar na próxima semana, de modo que se regularize o pagamento das bolsas. Então, do ponto de vista do planejamento, né, esses programas, eles parecem não sofrer qualquer consequência nesse sentido. Nos parece, né? É sempre importante a gente estar alerta, a gente estar observando, porque o cenário político está muito fluido e a gente não sabe como isso pode reverberar futuramente. Mas nós temos ainda outras lutas que são mais imediatas, mais objetivas e que, num ponto de vista do agora, nos colocam também a nos articularmos, como bem colocaram os dois estudantes aqui que me antecederam, a necessidade da gente defender uma prorrogação da vigência dos editais atuais, com previsões de encerramento, a depender do início dos dois programas, até abril de 2022, né? Então, as instituições poderiam ter começado em setembro, agosto, setembro, outubro, e isso pode levar o fim do programa, né, nessas instituições entre fevereiro, março e abril. Então, qual é a nossa defesa? Qual deve ser a nossa defesa, como muito bem colocou? O exercício dessa atividade, dessa formação,
dentro dos espaços escolares. E em função da pandemia, nós não pudemos, né, nós não tivemos possibilidade de fazer essa, o desenvolvimento dessas ações nesses campos, né, nesses espaços formativos, associado aos professores e professoras da educação básica, conhecendo o seu cotidiano, seus afazeres, a cultura escolar, os espaços e ambiências de aprendizagem que são próprios daquele local. É o que a gente mais tem de efetivo nos dois programas, é a aproximação ao cotidiano, né, a cultura escolar, a identidade com a docência dentro do espaço de atuação profissional. É o que o professor Antônio Nova e muitos outros pesquisadores relatam, que é trazer a profissão para dentro da formação. E nesse caso, a gente só consegue fazer isso quando a gente está inserido, imerso dentro da sala de aula, dentro da escola. Então, essa é uma defesa imediata que nós temos travado e que vamos ampliar agora com a regularização dessas bolsas, de modo que a gente possa pressionar ainda mais parlamentares, outras articulações que serão necessárias para que a gente tenha sucesso nessa empreitada. Em especial, porque nós precisamos também fazer enfrentamentos a um novo projeto que visa precarizar a educação, que é o que o Conselho Nacional de Educação tem colocado à consulta e está nos últimos dias de consulta aí para implementar uma resolução que vai trazer um ensino, o que eles chamam de aprendizagem híbrida, né? Pegar todo esse modelo que nós tivemos que nos adaptar por conta da pandemia e institucionalizá-lo para o pós-pandemia. Isso é a forma talvez mais cruel de implementação de todas as políticas que vinham sendo colocadas antes da pandemia e que agora encontrarão, por meio desse mecanismo, por meio dessa ação, né, uma possibilidade de maior controle, de maior cerceamento sobre os professores e professoras. A gente precisa entender que a educação, ela é relacional e presencial. É óbvio que a gente não precisa se desfazer, se distanciar, a gente não precisa negar o uso das tecnologias, mas elas devem ser compreendidas como acessório, como meio para alcançar alguns objetivos educacionais, mas não como a centralidade do processo educativo. Então, aproximar-se da escola, voltar a ocupar aqueles espaços, também é nosso desejo, deve ser o desejo de todas e todos. Claro, garantindo aí as condições sanitárias, né, a vacinação, higiene, uso de máscara, etiqueta social, a nova etiqueta social, né, um pouco de distanciamento, o cuidado com as viroses, enfim. Essas questões todas que vão passar e vão fazer parte do nosso dia a dia, do nosso cotidiano. Mas nós não podemos prescindir de estar nas escolas, de estar nas universidades. Esse híbrido, ele vai só nos individualizar, ele só vai nos fragilizar e vai nos distanciar ainda mais das possibilidades que nós precisamos ter de articular para enfrentar os ataques que sofremos cotidianamente, ordinariamente. O PIBID e o Residência Pedagógica, eles cumprem esse papel formativo porque eles aliam a universidade aproximando a escola. Eles juntam professores formadores e professoras formadoras com os professores e professoras da educação básica, aqueles que têm por missão formar e aqueles que já exercem a profissão. Portanto, não dá para a gente continuar e pensar numa formação distante de um modelo nessa direção. A educação básica, ela estava um pouco livre, né, assim, do interesse do mercado, estava conseguindo resistir ao ensino à distância, ao uso dessas tecnologias
distanciadas, mas com a pandemia e com o necessário distanciamento social e com o isolamento que a gente precisou desenvolver, nós, de algum modo, criamos uma situação que permitiu, né, vislumbrar isso de um modo mais efetivo. E nós precisamos também ter clareza de que a defesa do uso dessas tecnologias, do que foi feito, né, durante esse período, ela é salutar, é óbvio, né, o que foi feito foi com o máximo de esforço e esmero, isso não dá para a gente dizer que não houve, mas a gente não pode romantizar o uso dessa metodologia, o uso dessa saída, de modo que a gente não alimente o discurso precarizante em torno da educação. O uso das tecnologias, eles são importantes, eles vão perdurar, mas eles não devem ser a centralidade do processo educativo. Por fim, né, caminhando aqui já um pouco mais para a gente ir já abrindo para o debate, dizer que outra luta mais distante, mas que requer também, irá requerer de todos nós, essa articulação, é a implementação de um projeto de lei que busca tornar o PIBID e o residência como políticas de Estado, não mais como políticas de governo, porque hoje a gente caminha ao sabor dos interesses, né, das disponibilidades, embora haja uma grande e forte e massivo reconhecimento da importância desses dois programas para os processos formativos. Mas eles sofrem interferências e nós ficamos sujeitos a isso por não termos uma lei maior que garanta ou que nos obrigue a ter esse programa de modo efetivo, permanente, assim como tem o PET. A gente já passou por situações como essas no PET, mas hoje o PET ele tem uma lei que obriga o Estado a fomentá-lo, né, anualmente. Então, isso a gente pode até não ver a expansão do PET, a gente pode até não ver o crescimento, mas a gente não vê mais alguma crítica ou alguma iniciativa que coloque ele em fim. Bem, essa é uma iniciativa que foi encabeçada pela deputada Rosa Neide, do Mato Grosso, mas que tem hoje já assinatura de mais outros 15 parlamentares e que a gente precisa, então, também se inteirar e fazer a articulação política na defesa desse projeto de lei, né? Então, isso Esse é o conjunto de lutas que nós temos imediatas, né? Mas também eu me somo aqui às colocadas por vocês em relação à ampliação dos valores das bolsas, né? Esse tema, ele entrou numa última reunião da Comissão de Educação que aconteceu no prédio da CAPES, com a presidente da CAPES, e ela se comprometeu a fazer um levantamento, né, apresentar dados que nos façam articular também dentro do Congresso Nacional um pedido de ampliação do orçamento para que haja aí uma complementação, uma ampliação desses valores dessas bolsas. É sabido, né, reconhecido que esse valor hoje ele está extremamente defasado, em especial nos das bolsas de iniciação à docência, né, nas bolsas da graduação, mas também isso acontece nas bolsas de pós-graduação, de mestrado, de doutorado. Para vocês terem uma ideia, um pesquisador em formação no nível de mestrado recebe uma bolsa em torno de R$ 1.500, o que se aproxima muito de um salário mínimo, né? Esse valor ele já foi numa relação muito, muito maior, né? E exigir uma dedicação exclusiva para esses sujeitos nesse nível, com uma remuneração tão baixa, é mais uma prova do baixo incentivo, do baixo reconhecimento da produção científica no nosso país.
Então, esse também é uma luta do FORPBID, RP, é uma luta dos movimentos dos estudantes, a UNE estava presente, a NPG estava presente, outras entidades presentes, e esse foi um discurso uníssono, né? Então, eu queria dizer a todas e a todos que essas lutas, esses avanços que nós eventualmente conseguimos, eles se dão essencialmente por uma articulação e pelo coletivo. O PIBID, né, o programa mais antigo, desde 2015 vem passando por críticas, como bem colocou o Caio aqui, por mudanças conceituais na sua organização, mas foi por meio dessas articulações, por meio de ações coletivas que nós fomos resistindo. Então, que usemos esse espaço, esse momento, para fortalecer ações e momentos como esses de vocês, né, como a frente criada por vocês entre as três universidades aí, do Mato Grosso do Sul, na defesa dos dois programas. Essa defesa ela não pode se dar apenas pela manutenção, pelo pagamento, pela ampliação das bolsas, mas elas têm que atacar e enfrentar o conjunto dessas outras crises em que a educação está inserida. Seja essa política fascista que nós estamos inseridos, sejam as políticas formativas reduzidas aí, reduzindo o trabalho do professor a um mero técnico da educação, essa desfinanciarização, né, ou essa financiarização da educação, seja por diversos outros ataques que estão colocados na educação. Então, a gente precisa colocar em pauta, em discussão, essas outras questões que envolvem toda a política educacional, todo o ato educacional, para que a gente possa ter uma formação e que garanta uma atuação livre, plural, diversa, numa escola inclusiva, também diversa, numa escola socialmente referenciada e de qualidade. Então, esses eram os elementos iniciais que eu gostaria de trazer e me colocar aqui à disposição para a gente fazer o debate, né, discutir com vocês caminhos e nos articularmos nessa direção. Muito obrigado. Ótimas colocações em sua fala, professor Nilson. Muito obrigada. É importante nós termos esse ponto de vista do FORPBID, né, e trazer à tona também essas outras problemáticas ligadas à educação. Passo a fala agora para a professora Cíntia Mello. Seja muito bem-vinda, obrigada por aceitar nosso convite. Fique à vontade. Obrigada, Nini. Boa noite a todas e todos, aos colegas que me acompanham, o professor Célio, o professor Nilson, os acadêmicos. Agradeço a oportunidade de participar desse momento, né? E também estendo os meus cumprimentos aos colegas, à equipe da PRP-UFGD, né? E agradeço também o convite dado a mim por meio da acadêmica Lohana, que é bolsista, né, do PRP-UFGD. A minha fala será um pouco direcionada em falar da importância, né, do PRP na formação dos futuros professores, mas mais do que falar da importância, eu vou fazer uma contextualização de como que está sendo o programa PRP na instituição, no caso, na UFGD, né? Então, eu vou fazer esse panorâmica desde a primeira edição, né, que na primeira edição do programa de 2018, 2019, em virtude até mesmo das características do edital e pelo fato que ainda os professores não conheciam, não tinham vivenciado o residência, na época nós tivemos pouca adesão dos cursos de licenciatura, que no caso nós tivemos dois subprojetos, um interdisciplinar, licenciatura do campo e educação física, e a licenciatura intercultural indígena. Na atual edição de 2020-2022, como houve mudanças significativas do edital e que permitiu uma maior
flexibilização do programa, de um certo modo, hoje nós tivemos uma adesão bem maior, bem mais significativa diante da instituição. Hoje nós estamos atuando com 9 subprojetos, né? É, a licenciatura intercultural indígena, a licenciatura em educação do campo, educação física, história, multidisciplinar, geografia, sociologia, informática, química, matemática e biologia. Então, dentro desse contexto, nós conseguimos atender as áreas prioritárias com 3 subprojetos: química, matemática e biologia. No primeiro momento, quando nós enviamos, né, o projeto institucional, nós solicitamos um quantitativo de 216 bolsas, que contemplava 24 residentes para cada subprojeto, e nós tivemos um corte dessas bolsas, e nós tivemos que fazer uma nova redistribuição de cotas de bolsas para residentes, e dos 9 subprojetos que nós estamos desenvolvendo na universidade, 2 têm à frente os docentes orientadores que não são bolsistas, né? E hoje nós temos o quê? 168 bolsas habilitadas para residentes, temos 7 bolsas para docentes orientadores e estamos com 21 bolsas para preceptores, professores da educação básica, né? E como nós temos algumas especificidades de alguns cursos, como a licenciatura intercultural indígena e a licenciatura em educação do campo, que atende acadêmicos de diferentes estados do Mato Grosso do Sul, e nós também temos o curso de licenciatura em computação, que é do subprojeto informática, que está na EAD, nós estamos atendendo, né, não só a cidade de Dourados, mas nós estamos em 24 escolas públicas, sendo 6 municipais e 16 estaduais, nas cidades de Dourados, Caracó, Amambai, Ponta Porã, Corumbá, Miranda, Rio Brilhante e Bela Vista. Para quem não é do estado de Mato Grosso do Sul, por exemplo, a cidade de Corumbá, ela dá em média de 570 a 600 quilômetros de distância da cidade de Dourados, onde está localizada a nossa instituição, Universidade Federal da Grande Dourados. Então, nós estamos aqui falando de um programa de residência pedagógica que está atendendo várias cidades presentes aqui do estado de Mato Grosso do Sul. E nós estamos assim, com a equipe bastante consolidada, na qual tudo é apreciado e discutido no coletivo, né? As ações todas são desenvolvidas e trazidas ao grupo maior, né? Trazendo a realidade de cada subprojeto. E é importante ressaltar que quando nós submetemos o projeto institucional, no final de 2019, início de 2020, nós encaminhamos um projeto para atuar com atividades presenciais, né? E com o cenário pandêmico, nós tivemos que desenvolver, dentro das nossas possibilidades, alguns ajustes atendendo às especificidades do curso, não só dos cursos, mas também dos nossos residentes, né? E mesmo realizando esses ajustes, fica evidente o compromisso que o PRP, o FGD, tem com a formação dos futuros professores, né? É importante a gente destacar que, no primeiro momento, como nós havíamos pensado em desenvolver esse projeto nas escolas presenciais e não foi possível, e a cada momento que ia se passando, nós falamos assim, vai chegar o momento de irmos para a escola, e esse momento não chegou. E nós fomos desenvolvendo o projeto com o quê? Fazendo lives, né? Essas lives, elas tinham como formação pedagógica, discutindo diversos temas, como a Base Nacional Comum Curricular, como as novas orientações para o ensino médio, com o uso das tecnologias na educação. E além dessa formação pedagógica, os alunos, eles começaram a desenvolver as atividades
dentro desse cenário pandêmico, né, eles começaram a ter experiências com aulas assíncronas, utilizando diferentes plataformas, aplicativos. Eles desenvolveram, criaram vários vídeos, né, para enviar via grupo WhatsApp, via Google Sala de Aula. Eles desenvolveram aulas síncronas também, via Meet, e começaram a manusear, a discutir sobre diferentes recursos, né, tecnológicos digitais, principalmente alguns que foram imprescindíveis para que as aulas acontecessem nas formas assíncronas. Então, nós tivemos diversas atividades dentro, né, das possibilidades de cada subprojeto. Como eu falei, nossa equipe é composta de 9 subprojetos e cada um tem uma realidade diferente, como acontece com a licenciatura intercultural indígena, a licenciatura em educação do campo, que de difícil acesso, né, à internet. Então, assim, as atividades, no caso, com esse grupo, diferenciaram um pouco das atividades desenvolvidas em outros subprojetos que já tinham acesso à internet. Então, assim, cada grupo se mobilizou frente a uma ação de modo a desenvolver uma preocupação, desenvolver essa formação com os residentes, né? E é importante também destacar que teve alguns grupos, subprojetos, que desenvolveram pequenos grupos de pesquisa, e esses pequenos grupos de pesquisa desenvolviam estudos teóricos, metodológicos, em torno da BNCC, em torno do novo ensino médio, em projetos específicos aqui do Mato Grosso do Sul, como o AJA, que é o Avanço do Jovem na Aprendizagem, em Mato Grosso do Sul. Então, nós tivemos os residentes vivenciando diversos momentos de formação dentro do contexto do ensino híbrido, do ensino remoto, e agora, atualmente, estão começando, né, a desenvolver algumas atividades no modelo presencial. Então, aqui eu quero reforçar, dentro da minha fala, trazendo essa contextualização de como que está o PRP na UFGD, principalmente, mostrar que nós temos uma preocupação com a formação desses futuros professores, e que, apesar de todo o cenário pandêmico, nós conseguimos, né, fazer com que o projeto acontecesse de fato, e que esse atraso de bolsas desestabilizou, de uma certa forma, todo esse contexto, esse trabalho que vem sendo traçado desde o início do programa. E nós estamos aí na luta, na frente, junto com os residentes, acompanhando a luta por uma educação de excelência, uma educação de qualidade. E aí eu me encerro aqui, e obrigada por tudo. Obrigada, Aline, obrigada, Lohana, pelo esse espaço. Nós agradecemos, professora, é muito importante essa contextualização da situação do RP na UFGD. Importante também frisar que os trabalhos estão sendo realizados mesmo de maneira remota, e que mesmo os trabalhos sendo desenvolvidos dessa forma, os residentes e os pibidianos estão atuando nas escolas, estão tendo, assim, uma oportunidade de aprendizagem única e essencial para a formação para o mercado de trabalho. Passo agora a fala para o professor Dr. Lucélio Ferreira Simão. Seja muito bem-vindo, professor, fique à vontade. Agradeço também, mais uma vez, por ter aceito o nosso convite para participar da live. Obrigado, Aline, obrigado, Carlos e o Reinaldo, pelo convite para a fala aqui neste momento tão importante, discussão deste programa, né? Eu quero também dar as boas-noites ao professor Nilson, à professora Cíntia e os demais, em nome dela também, os demais que me antecederam aqui na fala, né? Eu preparei aqui hoje, para a minha fala, um histórico deste programa na UEMS, né? E também esse histórico se confunde com o histórico da minha participação no programa. E ao longo desse histórico, eu vou também
relembrar algumas lutas pelas quais o programa passou, o programa PIBID, agora o Residência também, que mostram que não é de hoje que a gente sofre, sim, como o Nils falou, ataque a esses programas, e que ele só está hoje aqui pela resistência que os seus atores, né, os alunos, os professores, os coordenadores foram criando ao longo desses ataques, né. Então, a minha fala vai ser mais histórica, historicizar, né, especialmente na UEMS, mas aí também falando um pouco do programa, né, dos editais que a CAPES lançou, para a gente entender um pouco a origem do programa, o objetivo que ele tinha inicialmente e em que ponto que ele está hoje. E eu vou finalizar com os desafios que eu entendo que nós precisamos lutar, né, como pauta de luta, para retomar algumas conquistas que este programa já teve e perdeu ao longo dos anos, especialmente, como o Nilson bem pontuou, especialmente após 2015. Né. Então, eu inicio falando, né, sobre como eu tive o contato com este programa. Meu primeiro contato com o programa se deu em 2009, né? Num evento que ocorreu aqui em Dourados, num evento do curso de pedagogia da UEMS, na qual eu sou docente também desse curso, e convidou, era uma semana acadêmica, e convidou, obviamente, as outras universidades a apresentarem trabalhos. Neste evento, eu tive o primeiro contato com o PIBID através de alguns bolsistas da UFGD, que estavam ali apresentando essas ações. Eu desconhecia o programa até então. E aí, buscando as informações, eu descobri que o programa foi lançado em 2007, né, e esse evento era em final de 2008, início de 2009. Ele foi lançado em 2007 pelo então ministro da Educação, Fernando Haddad, e o objetivo era implantar 100 mil bolsas de iniciação à docência, o PIBID, né? Só que o primeiro edital de 2007, ele foi restrito às universidades federais, por isso que até então a gente não tinha, nós das estaduais não tínhamos conhecimento. Mas primeiro porque o número de 100 mil bolsistas, né? Porque se criou um programa com a meta de 100 mil bolsistas, só que no primeiro edital de 2007 só foram implantadas cerca de 3 mil a 4 mil bolsas. A meta de 100 mil bolsistas é baseado no estudo, na época do Ministério da Educação, de que esse era um número anual, né, ou trianual, não me lembro ao certo, de professores que deixavam a profissão, seja pela aposentadoria, né, muitas das vezes, mas também pelo desestímulo que a profissão às vezes traz, e então era um número de professores que eram necessários serem formados anualmente para atender a demanda, especialmente sobre as reformas que à época estavam sendo implantadas e discutidas. Um dos objetivos ou das justificativas de se chegar a um programa com 100 mil bolsas. Então, no meu histórico aqui, vocês vão perceber que isso chegou muito próximo, mas nunca se chegou ao número de 100 mil bolsas. Então, esse meu primeiro contato, a partir desse primeiro contato, eu fui buscar informações e em 2009, a CAPES lança um outro edital, o segundo edital, agora sim ampliando para as universidades estaduais e as filantrópicas, né? E, então, neste momento, em 2009, eu participo da concepção do primeiro projeto, né, da instituição, da UEMS, para concorrer a esse edital. Havia algumas limitações em termos de número de bolsas ainda, o MEC e a CAPES, né, foi implantando gradativamente esse programa, então havia limitações de um número de bolsas no início. Então, a decisão institucional aqui da universidade só podia ter um projeto institucional. A decisão institucional era de implantar esse primeiro projeto em 2009, como um projeto piloto, na sede da UEMS, em Dourados, com 6 subprojetos, porque era o limite que a gente conseguia de bolsas ali que o edital preconizava.
A decisão de implantar na sede, para quem não conhece, a UEMS, ela funciona em 15 cidades, né, com sede, com unidades universitárias, mais alguns polos EAD. Mas não havia, então, a possibilidade de expandir esse projeto para as outras unidades, então, nós implantamos 6 subprojetos na área de matemática, física, química, biologia, letras e pedagogia, né? Nesse período também, eu comecei a participar do PIBID como coordenador de área no subprojeto de matemática, né? E esse projeto, nesse projeto nós conseguimos a aprovação de 128 bolsas de iniciação à docência. Em 2011, a CAPES lança um novo edital, ampliando o programa PIBID, ampliando o número de bolsas, e nesse novo edital, ela permitiu que as universidades submetessem outro projeto institucional, porque o projeto de 2009 estava em vigência, ainda tinha o prazo de vigência, então abre-se a possibilidade das universidades terem outro edital em 2011. Isso ampliando áreas, ampliando, né, por exemplo, projetos interdisciplinares, que antes não era possível. Então, em 2011, eu sou convidado a ser o coordenador institucional deste segundo projeto, né? E com este projeto, a UEMS consegue expandir para todas as outras unidades, não todos os cursos de licenciatura, mas todas as unidades teriam pelo menos um curso de licenciatura atendido por bolsas do PIBID. Então, nós conseguimos aprovar nesse segundo edital 108 bolsas, somadas às 128 que nós já tínhamos de 2009. Então, nós tínhamos em 2011 236 bolsas de iniciação à docência, né? Em 2012, a CAPES lança um novo edital de ampliação do número de bolsas dos projetos já vigentes, né? Então, ela não. Os projetos já tinha um prazo de vigência diferente, o término de cada um deles, obviamente, porque um começou em 2009, outro em 2011, mas ela lança um edital possibilitando a ampliação de número de vagas. Então, o projeto de 2009 da UEMS amplia de 168 para 188 bolsas, e o projeto de 2011, esse que eu coordenava, ampliou de 108 para 168 bolsas. Então, em 2012, a UEMS passa a ter 356 bolsas de iniciação à docência. Então, nesse período também, nós ficamos com 2 projetos institucionais. E a CAPES estava preparando um novo edital para 2013, né? Para lançar em 2013, com vigência em 2014, mas as universidades só poderiam ter um único projeto institucional. O que que ela fez aí em 2013, né? Ela prorrogou a vigência dos 2 projetos até 31/12/2013. Então, para que os 2 projetos terminassem ao mesmo tempo, as universidades iriam submeter uma nova proposta para ter um único projeto institucional. Até por conta da questão logística, né, de gestão do projeto na CAPES, ter 2 projetos por instituição dava muito problema. Então, o primeiro ponto que eu já destaco aqui é que a prorrogação já houve no passado, a prorrogação de um edital, né, nesse momento, para um ajuste aí do planejamento da CAPES, ela prorroga a vigência dos 2 editais para terminar em 31/12/2013. E essa data é importante por quê? Porque coincide também geralmente, com o fim do ano letivo das instituições. Esse é um ponto também que a gente vai levantar de destaque. Bom, seguindo. Então, com isso, nesse período, só que destacar nesse período aí também, de final do ano 2013, a equipe de gestão da CAPES, que era uma equipe que buscava implantar essas 100 mil bolsas, né? Eu destaco aqui a professora Carmen e o professor Helder, né? Professor Carmen, se eu não me engano, da UNB, professor Helder da Federal de Uberlândia.
eles estavam lá na CAPES, na gestão desses projetos, então eram dois professores universitários aí gerindo o projeto na CAPES. Nós tínhamos reuniões anuais dos coordenadores institucionais em Brasília, e numa dessas reuniões eles propuseram a criação de um fórum de coordenadores institucionais, porque eles sabiam que este programa ele estava se avolumando muito dentro da CAPES, ele já ia se tornar, a partir de 2014, o maior programa de bolsas que a CAPES administrava. Então era preciso que os coordenadores criassem uma instância de luta, né, que fosse desvinculada da própria CAPES, para que pudesse dialogar com a CAPES, trazendo as demandas das universidades, dos cursos, e já lá eles previam que o programa poderia sim ter alguns ataques aí em relação ao, especialmente ao volume de recurso que estava sendo investido na educação básica. Então, a proposta de criação do FORPBID, eu não vou lembrar exatamente, acho que foi em 2014 que o fórum foi efetivado, mas ele saiu aí de até uma sugestão desses professores que estavam à frente do programa na CAPES, né? Isso em 2013. Então, a CAPES lança então o edital em 2013 para vigência 2014 a 2018, e uma coisa que quero observar aqui, que a vigência nesse momento é quando a CAPES chega ao número próximo de 100 mil bolsas, se eu não me engano chegou a 96 mil bolsas, isso só bolsas de iniciação à docência, sem contar as bolsas para os professores da escola, para os professores das universidades. Esse edital foi lançado com vigência para 4 anos, né? E isso é importante destacar, porque não só o projeto ele teve a possibilidade, né, as universidades, a possibilidade de planejar a longo prazo, como também os alunos poderiam ficar no programa por 48 meses, né? Isso dá a condição do aluno, ao longo de todo o curso de licenciatura, a maioria dos cursos de duração é de 4 anos, durante todo o curso de licenciatura, ter uma bolsa para se dedicar aí ao seu curso e ao programa PIBID. Né? Então, essa é uma questão importante a ser destacada. Continuando aqui, então, a UEMS aprova nesse projeto institucional, a qual eu passo a ser o coordenador institucional, né, eu já era desde 2011, mas aí eu coordeno um único projeto, ela passa a ter 34 subprojetos, né, 27 em áreas específicas e 7 interdisciplinares, totalizando 696 bolsas de iniciação à docência, sem contar as outras bolsas, né. Com as outras bolsas, nós chegávamos próximos de 870 bolsas, mas 696 eram de iniciação à docência, e aí, nesse momento, a UEMS consegue implantar o PIBID em todas as suas licenciaturas, e vai além, tendo a sobreposição, por exemplo, com os projetos interdisciplinares. Então, na época, a gente tinha 27 licenciaturas, nós implantamos 27 projetos específicos e mais 7 interdisciplinares. Uma coisa importante a ser destacado nesse edital de 14 a 18, né, edital lançado em 2013, é que ele traz também um edital, antes já havia um edital de custeio, né, mas ele traz junto ao edital a possibilidade de financiamento de custeio. O que, que é esse financiamento de custeio? Era uma verba que nós tínhamos vinculada ao número de bolsas aprovadas, era um valor de R$ 750 por bolsa concedida, bolsa de iniciação à docência concedida, para uso em 4 anos. Isso era para custear as ações do PIBID, especialmente material para desenvolver as atividades nas escolas, mas não só isso, para organização de eventos, para viagens técnicas. A UEMS, como aprovou 696 bolsas de iniciação à docência, nós tivemos um recurso de R$ 522 mil para ser utilizado nos 4 anos do programa. Então, esse recurso possibilitou a publicação de livros, possibilitou várias viagens técnicas a São Paulo, ao Paraná, em Foz do Iguaçu nós fomos também, Curitiba,
participação dos Enalics, nós vamos ter um Enalic virtual agora, já faço a propaganda agora em dezembro, e os Enalics são Encontros Nacionais das Licenciaturas. Então, nós fomos, por exemplo, com um ônibus de estudantes a Natal para participar num desses Enalics, não me recordo o ano agora, de cabeça, mas, enfim, esse recurso de custeio foi muito importante para enriquecer as ações que nós desenvolvemos nas escolas e para enriquecer culturalmente os bolsistas. Muitos bolsistas que já nunca tinham saído do estado puderam conhecer São Paulo, conhecer, né, vários museus, pontos turísticos, eram viagens técnicas. Nós fomos no Instituto Butantan, na Estação Ciência da USP em São Paulo, enfim. Era um recurso muito importante e de dar um enriquecimento cultural para os bolsistas, né? Porque esses bolsistas são professores, vão ser professores, é importante que eles tenham também uma formação cultural, né? Uma coordenadora aqui que eu cito, a professora Diana, que sempre fala, né, consegue levar os alunos aí para ter essa formação cultural, participando de peças de teatro, enfim, é uma informação muito importante. Bom, então, já mencionei aí a questão, né, de que é a primeira vez nesse edital de 2014-18 que a CAPES consegue chegar a um número de 96 mil bolsas. Nessa jornada toda, vou chegar aqui até o ano de 2015, final do ano 2015, nós tivemos alguns episódios de atrasos de bolsa, né? Mas eram pontuais. Essa questão orçamentária no final do ano sempre ocorre, né? De ajuste de orçamento da CAPES, sempre ocorreu, mas os atrasos nunca passaram de 15, 20 dias. Né, um atraso dessa magnitude é a primeira vez que nós tivemos. Mas eu quero destacar aqui o final do ano 2015, né, quando o Nilson já mencionou que quando o programa começa a receber os primeiros ataques, um episódio que nós tivemos aqui foi quando houve a mudança de ministro da Educação e assumiu o ministro Mercadante, né? Ele assumiu em outubro de 2015, então, nesse período de 2015, pré-impeachment, o programa começa a receber proposta de mudança em curso, porque o edital ia até 2018, né, a vigência até, se não me engano, março de 2018, ou janeiro, acho que janeiro de 2018. Então, lá houve uma tentativa de redução de número de bolsas. Deixa eu fazer só um parênteses aqui. A partir do segundo ano da vigência desse edital, esse edital começou em 2014, né? A vigência dele em 2014, acho que março de 2014. A partir do segundo ano, a gente já começou a ter alguns cortes de bolsa, tá? A CAPES já começa a ter alguma restrição orçamentária. Se vocês lembram, 2014 já foi um ano crítico para a economia. E o que que ocorria? Universidades que deixavam cotas ociosas, ou seja, cotas de bolsas que não estavam preenchidas, a CAPES cortava essas cotas, isso sem aviso prévio, né? Tinha alguma restrição, o orçamento não ia chegar, não ia dar para pagamento das bolsas, ela cortava essas bolsas, tá? E nós da UEM sempre procuramos manter todas as bolsas preenchidas com editais de lista de espera, então nós sentimos pouco esse corte, mas muitas universidades sentiram esse corte a partir de final de 2014 e 2015, né? Quando chega em 2015, o Mercadante assumindo, vem uma proposta de mudança da concepção do PIBID, de redução para algo em torno de 50 a 60 mil bolsas, tá? E a mudança de concepção era de que os projetos teriam que estar voltados às disciplinas básicas do ensino, assim, matemática, português, né, física, química, e alfabetização. E também voltados à melhoria dos índices das provas que a gente conhece aí de avaliação da educação básica. Só que a concepção do PIBID não foi feita para essa finalidade, para melhorar os índices da educação básica. É uma consequência. O PIBID foi feito para fomentar a formação docente.
O foco do PIBID era o aluno de licenciatura, né? O graduando de licenciatura. E em 2015, essa proposta de alteração, o foco seria a escola de educação básica. O aluno seria um estagiário, basicamente, para melhorar os índices da educação básica, tendo aulas de reforço, aulas de alfabetização, que nós fazíamos, sempre fizemos. Mas havia, então, aqui em 2015, essa tentativa. Foi nessa época, o Nilson vai lembrar, que um subprojeto, se eu não me engano, de artes, lá da Universidade Estadual do Ceará, cria um clipe e uma música chamado Sonho Azul, que fala do capitão, se vocês lembrarem, hoje está muito atual, mas o capitão mencionado naquela música, no clipe Sonho Azul, é o Mercadante, o então ministro da Educação, né? Porque ali estava já tentando ter os cortes no número de bolsas. Enfim, continuando aqui, depois veio o golpe, né, e trocas de ministro, e o PIBID foi resistindo a toda essa mudança aí em relação aos cortes de bolsa. Eu lembro aí que em 2017, era o ministro Mendonça, né, já no governo Temer, né, surge, então, a proposta de mudar o programa de PIBID para residência pedagógica, e essa residência pedagógica era só voltado para alunos que estavam aí nos estágios. Então, não teria PIBID para as séries iniciais. Não teria um programa de bolsa para as séries iniciais, só para aqueles alunos que estavam já na fase de estágio, né? O nome residência pedagógica vem já das pessoas que estavam ali no PIBID, na CAPES, já com o ministro Mendonça, porque já existia um projeto de residência pedagógica, dois projetos, aliás, no estado de São Paulo, um da rede estadual, que era um programa de bolsa de estágio, propriamente dito, só para substituir professor, né? Então, era muito criticado esse programa do Estado de São Paulo. E depois, aí tem um programa de residência pedagógica da Unifesp, esse sim, um programa muito elogiado. Mas, enfim, nesse governo Mendonça é que surge a proposta de criar o residência pedagógica e extinguiria aí o PIBID. Isso gerou aquela campanha Fica PIBID, né? Que fez resistir à proposta. A ideia era acabar com o PIBID, só teríamos bolsas para os alunos dos terceiros e quarto anos. Então, com essa resistência, então, a CAPES desiste de extinguir, vamos dizer assim, o programa PIBID, então lança dois editais, divide o número de bolsas, né, e lança dois editais, um para o PIBID, para alunos que estão na primeira metade do curso, e um outro para o residência pedagógica, para alunos que estão na segunda metade, mas num número bem inferior àquele de 100 mil bolsas, se eu não me engano, aí em torno de 50, 60 mil bolsas, o número que a gente tem hoje, né, está um pouco menor esse edital, talvez. Mas não só essa questão da criação do programa de residência pedagógica, a diminuição do número de bolsas, da meta de número total de bolsas, né? Outras questões nós perdemos nesse período de transição aí, com a criação do residência pedagógica e um novo edital do PIBID, que eu vou citar alguns desses. Por exemplo, a verba de custeio. Desde 2018, quando encerrou aquele projeto, né, 14 e 18, nós não temos mais verba de custeio. Isso faz muita falta para a qualidade das ações. Aumento, um outro ponto, é aumento da relação do número de bolsistas por coordenador. Antes, o total de bolsistas, coordenador, os professores da universidade, que coordena o subprojeto, o núcleo, né? Então, antes, essa relação era 16 alunos por professor, por coordenador, né? E para os professores da educação básica, era no máximo 8 alunos que eles poderiam receber, de 6 a 8. Essa relação passa a ser 24 por 1, ou seja, para ter uma bolsa de coordenador de área ou de orientador, no caso do residência pedagógica, precisa ter 24, ele precisa orientar 24 alunos, né? E o professor preceptor, ou o professor supervisor, professor da escola de educação básica, ele tem que receber de 8 a 10 alunos. Então, esse número de alunos que esses atores precisam orientar é muito alto.
Então, isso já perde um pouco a qualidade do trabalho que vinha sendo desenvolvido anteriormente. Tem-se também a exclusão de algumas áreas de conhecimento e a criação de áreas prioritárias. Então, a relação de número de bolsas para as áreas prioritárias, que são matemática, português, biologia, em detrimento de outras áreas que são consideradas áreas gerais, né, como, por exemplo, filosofia, sociologia, enfim. Então, antes não havia essa distinção, e esses editais passam a ter a distinção. Um outro ponto que esses editais trazem como perda, né, que nós consideramos, é o limite de 18 meses para o aluno permanecer em cada um dos programas. Então, antes, o limite, quando o PIBID, só tinha o PIBID, o aluno poderia ficar 48 meses com bolsas PIBID. Com a criação dos dois programas, ele passa a poder ficar no máximo 18 meses no PIBID e 18 meses no residência pedagógica, totalizando 36 meses. Então, em algum momento da sua licenciatura, isso se ele conseguir ser aprovado nos dois programas, em algum momento ele vai ficar sem bolsa, pelo menos um ano na sua formatura, isso sem contar os alunos que ficam mais de 4 anos nos cursos. Então, isso foi uma perda também significativa para os alunos, né? Eu tive caso no projeto 2014-2018 de aluno que entrou desde o primeiro ano do curso de licenciatura até o último ano com bolsa. Isso foi muito significativo para a permanência e a qualidade de formação desse aluno. Tá? Outro ponto, isso... Em 2018, então, a CAPES lança esses dois editais. A UEMS concorre com esses dois programas e consegue aprovar 491 bolsas para o PIBID e 168 bolsas para residência pedagógica. O residência pedagógica, a professora Cíntia já mencionou um pouco, né? Ele traz no primeiro edital uma vinculação, uma obrigatoriedade de vincular as ações à BNCC, né, as ações que são desenvolvidas na escola à BNCC, à implantação da BNCC. Na UEMS, isso teve uma resistência grande em 2018, né, e alguns cursos de licenciatura não participaram do projeto, né, decidiram não participar por conta dessa obrigatoriedade que tinha de vinculação das ações à BNCC. Né? Então, por isso, o nosso projeto de residência pedagógica, ele ficou com um número reduzido de bolsas, né? Mas a UEMS passa, então, a ter 659 bolsas para os alunos de licenciatura, com esses dois projetos, né? Um pouco abaixo do que nós tínhamos anteriormente, que era 696 bolsas, mas ainda num número bem significativo do ponto de vista de quantitativo de bolsa, né? Mas as perdas que esse edital trouxe foram grandes, né? Mas, mesmo assim, fomos resistindo. Bom, em 2020, então, a CAPES lança um novo edital, né? Em janeiro de 2020, ela lança esse edital com a previsão de começar no mês de agosto. Isso já traz um grande problema, porque nós temos aí um hiato de o projeto... O projeto de 2018, se eu não me engano, ele terminou em janeiro de 2020, né? A CAPES só em janeiro de 2020 que lança o edital e todo o trâmite burocrático, a previsão era para começar em agosto, mas o projeto só vai começar em outubro, né? Houve atrasos na implantação em outubro de 2020. Então, as licenciaturas ficaram sem bolsas de janeiro a outubro de 2020. Isso foi um problema muito grande para as universidades administrarem, né? Bom, aí a UEMS, já estou caminhando para o final, a UEMS participa em 2020 do segundo edital, né, PIBID e residência pedagógica, agora, como a própria Cíntia falou, já mais flexibilizada algumas questões, né, mas ainda permanecendo aquelas que eu levantei. E aí nós, em 2018, eu fui coordenador institucional do PIBID até
de 14 a 18. Em 2018, eu pedi para sair da coordenação institucional, mas eu fui coordenador, orientador de área do Residência Pedagógica do curso de matemática. Então, eu não cheguei a sair do envolvimento desse programa. Mas agora, em 2018, o edital 2018, como orientador. Bom, e aí em 2020, a universidade, a reitoria me convida novamente a coordenar o projeto. Eu já não poderia mais ser o coordenador do PIBID, porque os professores também têm um limite de bolsas, que é de 8 anos. Eu já havia completado 7 anos de coordenador institucional do PIBID. Então, eu não poderia continuar como coordenador do PIBID, que eu estava muito próximo do limite de tempo que a CAPES preconiza. E aí me convidou a ser o coordenador institucional do Residência Pedagógica. E a professora Roseli é que fica como coordenadora institucional do PIBID. Então, nós trabalhamos em conjunto na elaboração deste novo edital, com o apoio dos nossos professores, e aí nós conseguimos aprovar os dois projetos, cada um com 360 bolsas para alunos, sem contar as bolsas aí para os professores de educação básica, as bolsas para os nossos professores orientadores ou coordenadores de área. Então, a UEMS passa a ter, a partir de 2020, 720 bolsas para alunos de licenciatura, e com as outras bolsas, nós chegamos ao total, as outras bolsas de professores, chegamos a um total de 842 bolsas. Para vocês terem uma ideia de como a gente perdeu bolsas de coordenador e de professor de educação básica, lá em 2014 nós tínhamos 696 bolsas para alunos e 875 bolsas no total. Agora, em 2020, nós aumentamos o número de bolsas para alunos, para 720, é o maior número de bolsa para alunos que nós conseguimos nesses anos todos, mas o número total de bolsas é de 842, ou seja, de 875 nós caímos para 842. Ou seja, nós diminuímos o número de bolsas dos professores que coordenam essas ações. Isso sobrecarrega o trabalho dos professores, né? Esse projeto está em vigência, ele termina em março de 2022. Aí agora eu passo para finalizar minha fala, destacar algumas lutas e desafios que nós temos que nos impor aí e levantar as bandeiras. Bom, primeiro, a CAPES pretende lançar um edital, né, com vigência a partir de agosto. O Nilson já falou, deve sair em janeiro, fevereiro ou março esse edital, mas já sinalizou que o início da vigência é em agosto. E como que vai ficar os cursos sem essas bolsas, né? Algumas universidades terminam em fevereiro, outras em março, nosso caso é em março, outras terminam em abril. Então, como vão ficar os cursos de licenciatura sem essas bolsas, especialmente nesse ano de retomada do ensino presencial, que será um ano muito crítico e sensível para a permanência dos seus alunos na instituição? Então, essa é uma questão que a Unicamp já levantou de criar a bandeira de prorrogação do atual edital. Isso não é uma novidade, já mencionei para vocês aí que em 2013 houve essa prorrogação. Então, do ponto de vista jurídico, existe. É preciso que agora nós temos a aprovação do orçamento da União para 2022, que isso esteja previsto no orçamento da CAPES para 2022, a possibilidade de ter 12 bolsas, 12 meses de bolsas para o PIBID e para a Residência Pedagógica, para que possa haver também a prorrogação do prazo de vigência. Essa prorrogação ela pode ocorrer até o final do projeto, até março. Então, é preciso essa movimentação política para que no orçamento esteja previsto 12 bolsas para cada um desses programas, né, para que possamos lutar pela prorrogação pelo menos até o final do ano de 2022, né? Uma outra bandeira que precisamos levantar é reconquistar a meta de 100 mil bolsas, que hoje nós estamos com 60 mil bolsas, precisamos reconquistar essa meta, reconquistar o custeio das ações do PIBID, como eu mencionei para vocês, que foi muito importante. A bandeira aqui que os alunos estão levantando com toda a propriedade de reajuste do valor de bolsas como meta um salário mínimo, isso é imprescindível. Para vocês terem ideia,
Esse valor de R$ 400, ele foi alterado lá na implantação do projeto em 2011, porque eu lembro que a bolsa era de R$ 360, quando eu assumi como coordenador institucional, no primeiro mês de implantação, coincidiu com a equiparação das bolsas, que à época o CNPq já estava com a bolsa de iniciação científica, se eu não me engano, a R$ 400. Então, olha, nós temos aí quase 10 anos com o mesmo valor de bolsa, né? Vamos pegar aí a relação de quanto, em relação ao salário mínimo à época, de quanto que representava lá em 2011 e quanto representa hoje, né? Aumento da vigência dos editais para no mínimo 24 meses, o ideal 48 meses, né? O edital da CAPES, né, para 20, no mínimo 24 meses e não 18 meses. Por quê? Porque isso poderia contemplar os alunos desde o início do ano letivo e o projeto ia terminar no final do segundo ano letivo, né? Para isso, era necessário, aí, mais uma vez, a defesa da prorrogação desses editais para dezembro de 2020, para que a CAPES, no segundo semestre de 2020, lance um novo edital, começando em janeiro, fevereiro, né, com vigência de 24 meses. Bom, aumentar o número de cota de bolsas para supervisores e para orientadores, supervisores e preceptores, aqui cada programa tem uma nomenclatura diferente, né? Supervisor é do PIBID, preceptor é do residência. Então, aumento do número de cotas de bolsas para supervisores e preceptores e para coordenadores e orientadores, que são os professores da universidade. Acabar com essa distinção entre áreas prioritárias e áreas gerais, né, porque isso é ruim, né, para o planejamento das instituições. Foi muito difícil a gente fazer essa distribuição das cotas de bolsa. E, por fim, para encerrar aqui também, a defesa do projeto de lei que foi apresentado na Câmara Federal, que institui o PIBID, o Residência Pedagógica, como política de Estado, né, e não como um programa de governo, mas como política de Estado. Eu encerro, então, aqui a minha fala. Desculpa, eu não controlei o meu tempo. Desculpa se eu estourei o tempo, mas eu precisava fazer esse histórico aqui para a gente entender as lutas que nós já passamos para manter esse programa ativo, e o Nilson, com toda a propriedade, pode falar do envolvimento do FORPBID, de como é essa rede que o FORPBID criou faz com que as nossas lutas cheguem ao Brasil inteiro em menos de 24 horas, quando a gente aciona aí as nossas estruturas que o FORPBID possibilitou. Então, deixo aqui as minhas contribuições e aguardo aí as perguntas para poder auxiliar aí no debate. Obrigado pelo convite mais uma vez. Nós agradecemos, professor Lucélio. Esse panorama histórico dos dois programas é muito importante para vislumbrarmos como os programas foram criados, como eles foram se transformando ao longo do tempo, como ocorreram os programas e as edições. Foi importante também na sua fala frisar sobre a diminuição do número de bolsas, né, que vem acontecendo, que de início eram tanto X de bolsas para os alunos, para os preceptores, para os coordenadores, esse número vem diminuindo vertiginosamente, nós percebemos isso. E também é importante frisar sobre a diminuição da vigência das bolsas e dos editais, né, que também vem diminuindo cada vez mais. Também falar sobre a situação dos programas durante a pandemia, né, como que se deu essa adaptação dos editais, como os alunos têm trabalhado. Foi muito importante a contribuição da sua fala. Passo agora a palavra, estávamos esperando a representação da UFMS, a Matilda, ela já se encontra na sala, passaria a fala para ela. A Matilda, ela é estudante de História da UFMS, seja bem-vinda, Matilda, passo a fala para você, fique à vontade, tá? Boa noite a todos, a todas. Queria que o pessoal me dissesse no chat se está dando para me escutar bem, porque minha conexão está um pouco ruim, eu escutei com dificuldade o professor Lucélio. Enfim, meu nome é Matilda, eu sou acadêmica do curso de História no campus
de Nova Andradina, na UFMS. Sou presidente do centro acadêmico do curso e queria falar um pouco com vocês sobre a importância, né, dessas ações unificadas, unindo os DCEs, unindo estudantes, professores, coordenadores. Eu não sei se vocês lembram bem, mas na época do tsunami da educação, quando o governo federal quis cortar um monte de bolsa, seria um corte de 76% a mais do que se previu, né, no ano anterior, cortes gerais, né, que iam afetar inclusive o funcionamento das universidades, iam afetar contas de água, de luz, segurança, afetam bolsas. Então a gente tem que lembrar desses eventos para não esquecer que essas ações são um projeto político, né? O PIBID e a residência pedagógica não estão sofrendo ataques de hoje. Então, a gente tem isso. O que se fez, então, no tsunami da educação? Foi o que está sendo feito agora. Uniu estudantes, foram para a rua, fizeram ações. O ministro da Educação, na época, chegou a recuar. Óbvio que depois ele tentou cortar mais verbas, né? Mas na hora ele recuou. Isso mostra o poder dos estudantes, né? Como que a gente consegue incomodar esse pessoal que a gente pensa que está lá em cima e a gente não tem força, mas sim, a gente tem. As universidades federais, as estaduais, enfim, toda a educação pública tem um projeto social, né, uma devolutiva, um retorno. As universidades, elas produzem mais de 95% da ciência no Brasil. São mais de 250 mil artigos publicados desde 2011 a 2016. Então, não é pouca coisa que é feita nas universidades, não. Não tem plantação de maconha, são feitos artigos, é feita ciência. A vacina do COVID, ela tem sido muito estudada e está sendo reconhecida agora internacionalmente, os estudantes brasileiros. Então, acho que a gente tem que muito nessa unir todos os estudantes, os DCEs, pegar os alunos de todas as universidades, porque todas estão sofrendo com o mesmo problema, unir forças para incomodar o pessoal, os responsáveis, né, e fazer a defesa do que é nosso, né, do que garante a permanência de muitos estudantes. Afinal, esse dinheiro, ele ajuda, o dinheiro da bolsa, no caso, ajuda a permanência, que não é fácil, de estudantes. Eu acho que era basicamente isso. Esse é o ponto principal que eu tenho para falar. Não sei como está a minha conexão, mas passo a fala para os demais. Deu para te escutar perfeitamente, Matilda. Obrigada pela fala. Realmente, a mobilização e o coletivo incomoda, sim, ainda mais esse tipo de governo que não tem nenhum compromisso com a educação, que quer sucatear com tudo, quer acabar com tudo, que não apoia a ciência, que não apoia a educação, que já nos chamou de idiotas úteis. Então, a mobilização e a luta é sempre importante para acabarmos com o autoritarismo e com todo tipo de ataque que vem de tantos lados aí da educação. Seguimos resistindo. Galera, eu queria frisar que o chat está aberto para perguntas, então se alguém quiser fazer perguntas para o pessoal que compõe a mesa, sinta-se à vontade. Estamos de olho no chat para passarmos as perguntas para os integrantes. Posso complementar algumas coisas aqui, Aline, por gentileza, também? Fique à vontade, Carlos. Queria ressaltar a importância dessa ação que nós estamos fazendo hoje, né,
também estamos aprendendo com as tecnologias, às vezes pensam que nós somos mais rápidos e entendemos disso aqui, professor Lucélio, professora Cíntia. Também é difícil para nós, né? E dizer que a defesa que os senhores também fazem junto da comunidade acadêmica, dos DCEs, dos movimentos estudantis, que não é de agora, é de extrema e fundamental importância a nossa autonomia, né? Sempre para poder nos manifestarmos, exercer o pensamento crítico, o livre pensar, como coloquei, porque isso são valores já consagrados, né? Não de agora, né? De muito tempo, e que de tempos em tempos, né? Sombrios como vivemos agora, nós devemos pautar a esses valores humanitários, sobretudo, e a universidade, o grande pendão, né, vamos dizer assim, do pensamento didático, científico, crítico, né, o lugar do debate, e dizer que essas ações, como nós estamos fazendo agora aqui, refletem justamente aquilo que a gente coloca como a própria praxis docente, que nós aprendemos nos cursos de licenciatura, né, a prática cidadã, a prática de sermos também constituintes, né, desse processo, que é o próprio processo democrático. E aí eu queria agradecer principalmente o Reinaldo, que está na parte de infraestrutura, né, junto dessa live, os convidados que vieram, o professor Milton Duandes, o professor Nilson, né, que eu acho que caiu, os colegas das demais universidades, e colocar para a mesa até a gravidade do momento vivido, professor Lucélio, porque nós estamos com colegas, principalmente dos cursos de licenciatura, e sabemos que são pessoas oriundos de classes mais vulneráveis, que estão desempenhando diversos trabalhos. E quando retornar presencialmente ano que vem, não tendo uma discussão, né, junto dos conselhos, junto das universidades, nós vamos sofrer uma evasão ainda maior do que já estamos sofrendo do próprio ensino remoto, que é extremamente excludente, nós sabemos disso. Né? E fora isso, todas essas reformas que os senhores disseram tão bem aqui, com tantos números, e que sabemos que o pano de fundo de cada uma é o sucateamento, é o barateamento da mão de obra, né, como tem sido feito nesses tempos de uberização, e a nossa geração tem mais sofrido, né, por esse processo de uberização, de iFood, de carteira verde e amarela, de colocar o negociado sobre o legislado, e todas essas reformas que, no final das contas, como nós estamos vendo agora, não geraram mais emprego, não geraram mais crescimento econômico, muito pelo contrário, aumentaram a miséria, aumentaram as desigualdades, abriram um abismo social muito mais grande do que já tínhamos, vide a situação do caminhão de ossos, né? Pessoas correndo atrás de caminhão de ossos. E a educação, a escola, reflete esse microcosmos que é a sociedade, né? A violência aumenta, o analfabetismo, a evasão do aluno não conseguir chegar no ensino médio, e como nós vimos em estudos recentes, para não alongar essa fala, já fechando, que serão anos para poder, como foi colocado no estudo recente da Secretaria de Educação de São Paulo, de 10, 12 anos, os alunos nas disciplinas de português e matemática, para poder tentar recuperar esses alunos, né? E que essa gravidade ela aumenta ainda mais diante do cenário da Europa voltando junto de uma quarta onda e a OMS trazendo toda essa problemática da pandemia que acentuou essas desigualdades. E aí eu queria fechar, estendendo para a mesa, professor Lucélio, a discussão que estamos fazendo dos conselhos superiores da UEMS e unificando a pauta, que tem um manifesto conjunto da UFMS e da UFGD, que é a gente fala bolsa, mas é muito mais do que a bolsa, né? É todo apoio pedagógico, né? É toda a parte de infraestrutura. Como esses alunos vão às universidades ano que vem, nesses ônibus, na qualidade da mobilidade urbana, por exemplo, que nós temos, né? São questões para se pensar. O aluno na escola, com professor, com 40, né, dentro de uma sala de aula,
como que vai ficar essas questões, né? E encerro dizendo que nós temos na Comissão de Educação, professora Cíntia e colegas, a Lei 1434, nós já colocamos isso, né, que vai ser uma defesa nossa, que institui o PNAES. O PNAES como o grande aparato que vai legislar sobre a questão do permanência dos alunos, que hoje é feito por decreto. Então, é muito grave, principalmente da situação que diante nós estamos, de reforçar essa necessidade de nós termos um vasto arcabouço jurídico, legislativo, para poder legislar sobre a permanência dos alunos. E nessa lei, professor Lucero, que ainda juntou várias na Comissão de Educação, que ainda está em discussão desde 2011, ali você vê ainda uma questão de colocar o parâmetro do permanência sobre da iniciação científica, e não até meio salário mínimo. Então, são questões para se ver, mas você tem avanços nesse projeto de lei, a 1434, de instituir o BNDES como financiador de restaurante universitário, de moradia estudantil, e é isso que nós temos que pensar, pautar a educação, pautar o debate no ensino superior, as universidades, para a gente levar adiante esse debate, para nós avançarmos e não retrocedermos mais do que já tem sido feito dentro do ensino público, que seria essa lei de permanência, seria o reajuste dessas bolsas, a ampliação. E aí eu deixo como questão, professor Lucélio, professora Cíntia e os colegas, o refinanciamento da educação de forma que tire essa PEC do congelamento, que a gente dê um dado adiante. Estamos em crise, mas acho que é nesses momentos que nós conseguimos refletir o verdadeiro sentido que nos traz aqui, né? Como os serviços públicos. Aí eu fecho, faço esse alongamento, mas de extrema importância para que tudo prossiga, né? Ainda com essa dificuldade que nós temos agora, mas se avance com a discussão e com as propostas. É isso. Obrigada, Carlos. Algum integrante da mesa quer complementar a fala? Esteja-se à vontade. Aline, eu poderia complementar aí, viu, Carlos? Boa reflexão sua. Eu acho que o ano de 2022, ele será um ano de muitos desafios para nós, professores, para vocês, estudantes. Você bem contextualizou, né, essa questão. E o grande desafio, eu que sou coordenador do curso de matemática em Dourados, né, o grande desafio é essa, né, essa retomada presencial, né, com todas essas questões sanitárias que ainda estão em jogo, mas também com essa questão socioeconômica que se agravou durante a pandemia. Os nossos alunos, na sua grande maioria, são alunos de condição socioeconômica mais precária, precisaram ir procurar emprego, complementar a renda da família, e isso não vai mudar, a gente está vendo o cenário econômico, não vai mudar para 2022 com a decretação do retorno presencial, né? Aliás, isso vai agravar ainda mais, né? E aí a nossa preocupação é as universidades, com toda a dificuldade que ela tem de manter programas de bolsa, ainda perder esses programas tão importantes, né, do Residência e do PIBID, ter além deste período sem a cobertura da bolsa que está se prevendo aí de março, abril até agosto. Isso sempre pode ter os atrasos, como houve na implantação lá em 2020, só foi possível implantar em setembro, outubro, para algumas universidades, outras em novembro, né? Então, além deste período que nós vamos ter de não contemplação dessas bolsas, são significativas, na nossa universidade é muito significativo você perder de uma hora para outra 720 bolsas, né? Não há garantia que as universidades retomem essa quantidade de bolsas, porque é um novo edital sobre novas bases, é uma concorrência, obviamente, e não há essa garantia de que nós vamos, num novo edital, recompor esse número de bolsas. Às vezes, esse número pode ficar inferior, né? Então, é importante essa luta pela prorrogação, né, do edital, para que, pelo menos, a gente garanta aí
uma bolsa aí nos alunos das licenciaturas. Eu sei que os bacharelados também têm as suas dificuldades, né? Ficar sem a bolsa de licenciatura vai impactar também os bacharelados, porque os alunos vão correr para as outras bolsas permanência, e isso vai afetar toda a universidade como um todo, né? Desculpe a redundância, mas todos os cursos serão afetados. Então, é preciso estar sensível. Tenho conversado com o nosso reitor, falado da preocupação em relação a isso, e ele tem sido sensível a gente instituir também um programa de bolsas PIBI, de residência própria da instituição, mas a gente tem outros desafios de financiamento das demais bolsas para os coordenadores, para os supervisores, que a universidade não tem viabilidade técnica e jurídica para financiar esse tipo de bolsa, né? Então, é preciso que nós façamos esta luta junto à CAPES, mas também trabalhamos aí com as nossas reitorias aí no sentido de tentar minimizar esse impacto que terá a interrupção do projeto a partir de março, tá? Então era isso que eu gostaria de complementar aí na fala do Carlos. Obrigado, professor Lucélio. Temos uma pergunta direcionada ao senhor no chat do YouTube, eu a lerei. É da Tchelle de Oliveira, e ela diz o seguinte: gostaria de parabenizar o professor Lucélio pela fala, pelo histórico desses programas, e perguntar como essas bolsas, que estão cada vez mais escassas, são partilhadas em todas as instituições públicas. Então, o edital, esses últimos editais que a CAPES lançou, ela distribuiu uma cota por estado, né? Então, por região, pela grande região, e depois por estado. Então, a cota que o estado de Mato Grosso do Sul tinha, à época, se eu não me engano, era 2.500 bolsas. E aqui é um estado que tem poucas instituições, né? Nós temos as grandes instituições, a UEMS, a UFGD, a UFMS, mas nós temos as privadas que podem concorrer, os institutos federais também que têm curso de licenciatura. Então, isso permite, ou permitiu que algumas universidades, eu não recordo o número da UFGD, o total das dois programas, mas eu sei que a UFMS também ficou com um número próximo de 700 bolsas, né? Se eu não me engano, o FGD é algo em torno de 500 a 600, e as outras instituições com cota, tem instituição com cota de 24 bolsas, no Brasil no todo, né? E aí, essa distribuição para algumas regiões mais populosas, como é o Sudeste e o Nordeste, a concorrência é bem maior, né? Porque nesses estados tem muitas instituições. Então, nós não sabemos se a CAPES vai adotar o mesmo critério, né? Adotando o mesmo critério, né, nós, no nosso estado, a gente consegue, de repente, manter esse número de bolsas, por conta desse total de bolsas que o estado tem direito e pelo número reduzido de instituições de ensino superior que nós temos no nosso estado. Mas isso é uma regra que é de edital, então no próximo edital que a gente vai saber, né? Então eu acho que se manter essa relação, né, de distribuição, a gente consegue sim manter esse número de bolsas. Mas para vocês terem uma ideia, nós tínhamos o projeto de 2014 a 2018 com 700 bolsas, 696. Mas, no geral, no Brasil, nós tínhamos 96 mil bolsas, né? Hoje, a CAPES trabalha com 60 mil bolsas, então houve uma redução aí de mais de um terço do número de bolsas. Nós, na UEMS, não tivemos essa redução, porque o Estado teve uma cota significativa, né? Mas vamos ter que aguardar o próximo edital para saber se conseguimos manter esse número de bolsas. Isso a gente não tem esse parâmetro agora. Por isso que era importante, uma das metas que eu coloquei, a gente lutar pela retomada da meta de 100 mil bolsas, né?
A meta de 100 mil bolsas permite aí que todas as instituições do Brasil tenham aí o um número suficiente para suas licenciaturas. Hoje, são cerca de 300 universidades que têm os programas PIBID de residência pedagógica. É um número grande aí de instituições, todas lutando para que aumente a sua cota, isso é óbvio, né? Mas, enfim, era essa a fala que eu tenho aí para responder. Desculpa, eu perdi o nome da pessoa que perguntou aqui. Eu não estou acompanhando de perto o chat aqui no YouTube. Mas era isso que eu tinha para falar. Ciele, né? Obrigada, professor, pela resposta. Friso mais uma vez que o chat está aberto para perguntas, o pessoal que está aí no YouTube. Se caso não tiver mais nenhuma pergunta no chat e a mesa também não querer mais fazer nenhuma complementação de fala, faremos o encaminhamento para as considerações finais. Aline, eu gostaria de estar fazendo um cumprimento assim, com relação às falas, parabenizar vocês, os acadêmicos que estão na frente desse movimento, o Carlos, a Matilda, você e os demais que falaram, pela luta, né? E eu me vejo assim, eu sou egressa, né, do curso de matemática da UFGD, e no momento da graduação foi aquela dificuldade em estar na universidade pelo fato que eu tive que trabalhar, então foi uma luta constante entre trabalho e universidade. E hoje vejo vocês aí na frente, na luta pelas bolsas, pelo direito, né, que nós estamos vendo pela fala de todos, que não só auxilia na permanência no curso, mas como na vida como um todo. Então, assim, eu parabenizo vocês por esse movimento, por essa fala, por essa autonomia, e vejo que nós estamos aqui em conjunto, né, o UFGD, o EMS, o UFMS, e vamos continuar, né, eu acredito que a ideia, inclusive, quando eu falava com a Lohana, que é representante da UFGD no movimento, é mobilizar todos, né, então, assim, não é porque eu não estou, que eu estou trabalhando ou tenho uma renda para me manter na universidade, ou é porque, assim, eu tenho os meus pais que me auxiliam na universidade, na permanência na universidade, então, assim, é pensar no todo, né, no movimento como um todo e unificar as ações, né, não de forma que não seja de forma isolada. Então, eu me vejo, né, na época, quando eu retomo as minhas lutas dentro da graduação, no curso de área de exatas, que você tem que estudar infinitas noites e dar conta de um trabalho, eu me vejo assim, se hoje, né, eu tivesse essa oportunidade de ter a bolsa, me dedicar ainda mais no curso, né, e eu preciso e vejo a necessidade disso nos cursos de licenciatura, né, principalmente no curso de matemática, na qual eu atuo como docente aqui na UFGD. Então, assim, eu fico, assim, com a vontade de chamar todos, né, de que todos possam se mobilizar frente a esse movimento. Então, eu fico imensamente grata, né, pelo movimento de vocês e que todos os acadêmicos dos cursos de licenciatura possam se ingressar e fazer parte, né, desse movimento como um só, como um todo. Então, assim, é gratificante participar desse momento e ver a luta de vocês e mencionar que vocês não estão sozinhos e que pelo histórico que nós estamos dentro dos cursos de licenciatura, discutindo formação de professores, estamos aí à frente e estamos colaborando junto com vocês para que o movimento se fortaleça ainda mais, né? E aí não é só
por agora, por questão de bolsas atrasadas, mas é pensando em todo o contexto, na luta e na permanência da formação de professores, né, de cursos de licenciatura. É isso, muito obrigada. Nós agradecemos, professora Cíntia, nesse momento é muito importante e essencial para nós o apoio dos docentes, dos coordenadores, das entidades superiores, como a do presidente do FORPBID, o Nilson, porque a defesa da educação, não só dos programas, mas a educação em si, ela só é feita pelo coletivo. E o coletivo tem se mostrado muito importante nesse momento, diante de toda a situação que o PIBID e o RP vem enfrentando com esses atrasos de bolsas. Então, o nosso grito de ordem é que futuramente tenhamos, sim, esse aumento no número de bolsas e também no valor das bolsas, porque há muitas pessoas que dependem exclusivamente dessa bolsa. Temos que defender esses programas, pois esses programas eles são essenciais e são muito importantes para a formação dos futuros docentes. Eles contribuem bastante para a formação, para termos um vislumbre de como será o nosso mercado de trabalho, de como será atuar na sala de aula antes mesmo do estágio obrigatório, antes mesmo da graduação, da conclusão da graduação e da inserção integral no mercado de trabalho, para que a gente consiga ter uma formação mais humana, mais democrática em questões de práticas didáticas e afins. Então, o coletivo tem se mostrado muito importante, né? Deixo aqui também meu agradecimento à Lohana, que não pôde estar presente conosco por motivo de força maior, por também ter integrado o movimento, por ter puxado a frente, por ter se colocado à disposição também na Assembleia Nacional para lutar conosco contra todo esse desmonte que a educação vem sofrendo, não só de agora, mas que tem se especificado agora, e mostrar que nós estamos aqui unidos, que nós iremos sim defender, iremos lutar para que a nossa classe, para que a educação, para que todos aqueles que estão presentes e que estão, de certa forma, ligados à educação, sejam respeitados e sejam valorizados por todos os segmentos. Se alguém tem mais alguma consideração, feche o microfone e sinta-se à vontade. Se também tiver alguém que queira fazer perguntas no chat, tá? Eu fiz uma fala longa, mas assim, agradecer, né, novamente a presença de todos, né, de todas e todes. Eu penso que essa é muito simbólico, professora Cíntia, quando nós falamos da Bolsa, mas nós olhamos o ensino público, né, a universidade pública, né, a garantia de que cada um e cada uma tem direito ao saber, né, ao conhecimento. Eu me lembro que em 2016, jamais esqueço, professor Lucélio, naquele movimento de ocupação das escolas paulistas, que eles queriam reorganizar e fechar escolas, e o Chico Buarque fez uma música, com a Zélia Duncan, com todos, e que ele dizia nessa música que ninguém tira o trono do estudar, ninguém é dono do que a vida dá, né? E nem nos colocando numa jaula, porque sala de aula, essa jaula vai virar. E dizia desse trono, né, desse direito ao conhecimento que todos temos, né, da educação básica ao ensino superior. E dizer, professor do Sério, que aqui nós, às vezes, falávamos para dentro, né, para nossas universidades. E a situação atual, ela não nos mostra que estamos totalmente perdidos, não, porque hoje nós olhamos para fora, né? E olhamos tão para fora que enxergamos em todas as instituições, né, com as suas diferenças, com as suas especificidades, com várias linhas de pensamento, diga-se de passagem, né, dentro do nosso próprio movimento, com vários segmentos, uma unidade, né, uma cooperação, uma solidariedade que não está só na Constituição Republicana que nós temos, que garante todos esses direitos sociais, mas uma solidariedade na prática, um olhar para o outro na prática, uma rebeldia e uma não aceitação, como dizia Paulo Freire, da miséria, da situação de miséria, né, dessa inexorabilidade da vida, né, mas saber que nós temos, sim, capacidade de atuar
e lutarmos em conjunto uns com os outros. Então, eu ressalto disso, que é muito mais do que simbólico. Né? A união dessas três instituições, professor Célio, professora Cíntia, é de uma grandeza que o que eu só posso pedir, junto com acho que os demais colegas, falo em nome deles também, nesse sentido, é mais unidade. Mais unidade entre os professores, mais unidade entre os técnicos, mais unidade entre os alunos, porque há muito mais coisa que nos une nesse sentido do que nos separa. Então, assim, é só agradecer essa capacidade que nós estamos tendo de olhar um para os outros, e digo mais, de ser referência para o país inteiro, na união dessas três instituições tão importantes para o Mato Grosso do Sul e para o país. É isso. Bom, aproveito a deixa, né, para também agradecer a oportunidade de participar. É muito importante o que se fazendo aqui, né? E a gente incomoda muito quando a gente quer fazer barulho, a gente faz. E não podemos permitir, né, o desmonte das universidades públicas, principalmente com cortes de bolsas, né, auxílios estudantis. Então, agradeço muito a oportunidade, saúdo os que me antecederam e vamos para a luta, gente. Vamos se mexer, como a gente já está fazendo. Em caminho agora para o final da live, quero fazer um agradecimento individual a cada um dos presentes aqui na mesa, professor Lucélio, professora Cíntia, por trazer esse ponto de vista dos coordenadores institucionais, dos docentes, né, diante dessa situação toda. Agradecemos também ao apoio, ao movimento, é muito importante nesse momento. Faço também meus agradecimentos ao Carlos e à Matilda, nossos companheiros de luta, né, que estão aí na frente, ralando bastante, correndo atrás de tudo que vem correr, que se propuseram nesse momento, mesmo com tantas responsabilidades e demandas, a se colocarem na frente, à disposição aí para a luta. Eu fico muito honrada de fazer parte da frente com vocês, juntamente com a Lohana. Agradeço também ao Reinaldo por toda a ajuda que ele tá nos dando nesse momento também, por estar por trás da nossa live, né, ele que está responsável pela parte da infraestrutura. Mais uma vez, obrigado pela paciência também. Peço desculpas que inicialmente eu estava um pouco perdida, estava dando microfonia e eu estava um pouco perdida no que eu estava falando. Agradeço também a todos que estiveram presentes aí no YouTube pela presença, por estarem acompanhando, pelas falas no chat, nós estamos acompanhando aqui, por apoio de todos, e deixo aqui a minha fala de que seguimos resistindo, né? O movimento estudantil encontra-se unificado e vamos para a luta. Boa noite a todos e mais uma vez muito obrigada pela presença.